A pauta da greve, ela pede o aumento das taxas, o aumento da taxa mínima, certo? O fim dos bloqueios injustos e auxílio aos entregadores que se acidentar ou se contaminar com a doença, certo? É isso que é a greve, nada mais que isso. Não tem partido, não tem movimento, não tem entregadores antifascistas. Nós, entregadores antifascistas, apoiamos a greve, porque acreditamos que através do sofrimento em comum a gente tem que se unir e tem que pôr arrebento mesmo. Independente se um pensa alto ou se outro pensa B. Mas todas as pessoas que verem esse vídeo, eu peço gentilmente que vocês não associem os entregadores antifascistas com a greve, certo? Mais uma vez pedindo isso de forma gentil e acreditando que isso é para colaborar no bom funcionamento das coisas, certo? Quem não for entregador, se puder não utilizar os aplicativos, é muito bacana. E os companheiros entregadores que puder parar junto com a gente, vai ser muito bacana também. Vamos para cima.